September we met, I could tell by your smile, you hadn't been. Vai fazer. Opa, ganhou um presente, pessoal. O homem do Alabama me mandou um presente. Muito obrigado aí. Vai, Josué. Aí sim, hein? Olha lá, olha. De nada. Foi engraçado esse menino. De nada. Foi engraçado ele. Valeu. Deus abençoe, valeu. Oi, oi. Então, eu tô em live, eu posso ficar depois, sai curando. Alô? Ô, tio Jackson, dá pra fazer duo? Dá um... Oi, vamos descer onde? Lago. Alguém quer escolher um lugar? Lago? Beleza, vamos pro Lego. Deixa eu só ver se eu tenho alguma missão aqui. Tem a missão de matar os caras com SMG. Eu também tenho essa missão. Deixa eu ver. Cara, pior que essa arma é mó ruim, velho. Eu odeio. Não gosto dessa SMG. Eu nunca uso SMG na minha vida. Não gosto dessa arma, cara. Olha... Demora muito pra tu matar os caras. Olha, sniper em vez de... Cara, sei lá. Às vezes eu morria porque eu não conseguia quebrar a parede dos caras com a picareta. Se eu quebrar, eu tomava um tiro. Se tivesse com a SMG, seria melhor. É, o grupo tá aberto, né? Deixei o grupo aberto? Não, deixei privado. Vou deixar aberto aí pro pessoal ir entrando, tá, pessoal? Pessoal, já a gente vai fazer personalizado. Só vamos jogar essa daqui, beleza? Já a gente vai fazer personalizado aí. Tá bom? Deixa eu só ver. Eu vou cair aqui, pessoal. Ó, olha onde eu tô, hein? Ajuda. Morrer você já. Não. Comigo. Não. Mentira que eu comecei com presente. Aí sim, meu. Nossa. Só que o presente é bom. Cadê vocês? Vocês estão muito longe? Eu não, tô em lago. Não, eu tô longe de vocês dois. Se precisar de ajuda, eu não vou. Eu tô vendo, se eu precisar de ajuda, eu tô ferrado. Mas eu tenho uma arma muito boa. Eu tenho uma SMG lendária, ela não pode recusar. Cara, eu assisti sua live que eu contigo. Nossa, minha voz tava muito... Tava ruim? Tava ruim, tava. Eu... Mas o que tu fez pra arrumar o fone? Sei lá, eu comprei um fone novo. Ah, tá, pô, a melhor coisa pra tu arrumar o fone é botar um fone novo mesmo. Ah, não tinha como arrumar, não. Não vai ficar gastando dinheiro. Eu vou ficar ganhando a bola, né? Eu não quero. Tem... Ah, tem um aqui? Ah, mano, eu já tá ligando. Espera aí que eu tô luteando. Eu tô muito mal de loot. Nossa, velho. Bah, tô chegando, galera. Galera, de Deus, tem cara comigo. Peguei uma caçada, galera, de Deus. Tá. Deixa eu ver aqui, pessoal, porque eu vou lá pra perto do Egito lá que eu não quero morrer não. Tem cara de perto. Não, minha mira tá como hoje? Proper! Muito suando! Meu Deus, eu odeio. Ô, cara, cadê o cara? Ah, pessoal, tinha dois caras aqui. Você morreu? Não vi. Tô indo. Vai! Suando que você corre mais rápido que a luz, então você tem que chegar primeiro. Joga ali dentro mesmo. Mano, eu vou salvar o Jack, salva o Jack. Quem é que tá me salvando? O Sonic. Sim, Sonic. Vai ter personalizada hoje? Vai ter sim, pessoal. Só acabou nessa daqui e já vai entrando. Ó pra ti. Pega aí, mano. Tem cara com o Sonic. Eu tô indo lá. Cara, eu tô miado. Você tá miado? Eu tinha atadura aqui. Eu tenho.
Nossa, Sonic Tryhard Kit, pra Team Kit. Ele joga muito, velho. Joga muito. Isso é tudo. Eu queria saber jogar bem. Eu tô jogando com ele direto pra ver se eu aprendo, né? Te protejo. Tô sem material. Tô. Ô, gente, alguém tem uma sniper porque eu dei uma scope no cara? Alguém tem uma sniper pra mim? Me dá uma sniper normal. Alguma sniper normal. Eu não tenho. Eu não tenho. Aquela sniper grandona lá, sabe? Vem aqui, galera, junta todo mundo. Sabe aquela sniper grandona? Essa daqui? Não, então. Só que não é essa, não. É a normal? É aquela lá? É, a normal. Ah, não tenho, não. Não tenho. Calma aí, cadê minha kill? O tio dela tava aqui. Bala de shotgun. Vocês têm bala de shot? Qual é essa bala de shot? A bala de é 12. Vermelhinha. Bala de 12 tenho. Calma aí, deixa eu ver aqui se eu tenho. Tenho 7, tô. Nossa. Vambora pra você. Bora. Ó, tem um fone. Vem no meu. É do fone. Vem no meu táxi, cara. Sou um taxista. Ah, foi. Vem! Tem que tirar. Fala aí, Jack. Tira a música. E aí, meu brother, beleza? Beleza. Já tô acabando aqui. Não, tem que tirar a música. Eu desliguei o rádio, Jack. Tá em live? Tamo em live, pessoal. Tamo ao vivo, segue lá, tá bom? Oi, salve aí, o... Eu desliguei o rádio. Quando vai ter o sorteio? Velho, sorteio, eu vou colocar o link aqui, ó. O sorteio vamos fazer pra começo de fevereiro, pessoal. Começo de fevereiro, um mêsinho aí. Calma aí, deixa eu entrar. Desliguei já, mano. Um mêsinho aí pra gente tá brincando, tá bom? Um mêsinho aí também pra gente ver se a gente consegue outros canais aí pra entrar nessa parceria aí, tá bom, pessoal? Por isso que a gente deixa aí um tempinho aí, tá? Mas eu vou colocar o link aqui, pessoal. Quem não tiver participando do sorteio, tá bom? Puder deixar um like lá, tá bom? Puder estar participando do nosso sorteio aí, a gente agradece, pessoal. Ajuda muito, tá bom? Sonic, eu não sei. Deixar aqui o link aqui, ó. Cadê o Sonic? Sonic tá lá. Ele tá a pé. Ele não quer entrar no carro. Não, deixa. Se não quer entrar, deixa. Não dá pra entrar, dá? Não, deixa. Vamos a pé. Isso aí faz muito barulho também. Tá, vambora. Tem um amigo meu me convidando. Se ele entrar em grupo, não tem. Pode deixar entrar, só pode falar besteira. Senão eu vou silenciar. É, eu deixei o grupo público, pô. O grupo está público, beleza, pessoal? Sim. O grupo está público, já a gente vai fazer sala personalizada. Só vou jogar essa daqui só pra dar aquela esquentada, beleza? E já vai ter sala personalizada aí pra vocês, que eu sei que vocês gostam pra caramba. Vai ser... Depende de quantas pessoas tiver, tá bom? Quanto mais pessoa... Vocês mataram melhor. Quantas pessoas? Eu matei 6. Cara, eu matei... Mas deixa eu ver quantos... Eu matei 6. Na última sala eu representei. Aí sim, meu. Deixa eu ver, eu matei um só. Matei um só também, porque os caras estavam escondidos. Né? Lembra, Jack? Lembro, pô. Quer dizer, lembrar assim, eu não lembro. Mas eu sei que vocês jogam pra caramba. Lembrar, se eu falar que eu lembro, eu vou estar mentindo, cara. Que eu sou um cara esquecido pra caramba. Eu tenho muito alto. É que nem os nomes. Ah, Jack, se você lembra, eu sou fulano e tal. Cara, não lembro de nome, eu sou difícil pra caramba. Pra você ter uma ideia, eu lembro do Sonic, de um e do outro. Do Egito eu sei também, porque o Egito já me deu um negócio já. O Egito eu lembro. Do Eric, do Dark. Um cara ou outro, velho. Cadê os caras, velho? Que eu tô achando. Não tô enxergando ninguém na sua tela, Ice. Tem uma caçada, tem um arco verde ali dentro. Não tô vendo ninguém na sua tela. Tem um arqueiro verde ali dentro. Não. Eita! O cara? Ó, tem um cara tirando em nós. Eita, aí. Um rifle do Mandoriano, eu acho. Ali. Ali marca. Cadê? Ali em cima do topo. Ai, tem material. Já esqueci de vocês, tá, gente? Me desculpe, tá? Não fica bravo comigo, não. Então, um tiro. Esqueci de vocês. Ai, olha o pinguim.
Boa! Derruba, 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 Jack. Mano, um tomou o tiro. Um tomou HS, um... Mano, aquele cara tá na vida. Nossa, o Jack deitou o pinguim, tá, mas o Jack tá na vida. Jack, eu tenho... Na vida, matei! Tá aí, o cara quer... Mano, aquele cara que tá lá em cima tá na vida. Eu mirei ele. Como é que não vai dar pra ir lá, eu dei minha snipada nele. Mas tem um só. Alguém tem sniper normal? Eu não, vocês não viram a bala que eu dei no cara, era um bot. Era eu contra o cara. Aí eu construí altão, usei que cancha, e eu fui lá e dei uma snipada na scope. Ó o cara lá em cima, o cara lá em cima. Ele vai morrer, ele vai Jack, morrer. Jack, a safe. Não. A safe, pessoal, a safe. Tá safe, longe safe, pra pessoal. Caramba. Falaram que tá longe, ó. Tem tá lá no castelo do coral. Cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Já era. Vai pra safe, tá lá no... O Jack tá lá no Aquaman, lá, a safe. Nossa, pior lugar. Ô, onde ia ser a temporada do Aquaman? Só porque o castelo do coral, porque... Falou que... Falou que... Eu acho que aí tem, acho que aí não... Quebra, pra Falaram... Isso foi mó ruim. Porque falaram Jack, que ia ter o castelo, ia ter o Aquaman, mas não teve nenhum Aquaman, só teve o castelo mesmo. Ai, eu fiquei mó bravo. Tem pedrinho aqui. Tem cara de avião. Ah, mano, vai. Cadê as pedras, velho? Ali uma pedrinha na cozinha, cara. Cadê? Não tá achando? Achei. Você vai morrer! Aqui é slurp de verdade. Aqui eu sei quebrar rapidão esse lugar. Eu sei, tipo, quebrar. Ah, os caras estão rushando. Os caras estão rushando, galera. Usa o caminhão, pega, quebra o caminhão slurp, quebra o caminhão slurp. Dá tiro. Bate na frente dele. Na frente do caminhão assim, ó, Jack. Ai, cara. Pega o caminhão. Gente, se vocês morrerem, vocês não vão ficar bravos comigo, que eu tô tentando fugir pra ir pacífico, eu não quero tomar dano. Eu sei, só. Ai, meu Deus, vai, Jack. Ó, gente, eu vou deixar um carro pra vocês, ó. Não consigo entrar. Entrei. Gente, tá bem atrás, só. Ó, o cara na frente, saiu. Tem um cara aí. Você quer ir comigo? Que isso? Eu vou. Vai pra safe, Jack. Jack, deixa que eu ajudo vocês. Jack deitou um. Na vida, matei. Cara, eu tô tomando. Na vida, matei também. Ajuda, o Jack vai morrer. Não vou. Não, tá lá, não sei. Ô, Jack, tu tem mini? Não. Ó, pega dois mini e um chudão. Pega a cura. Peguei. Pega a cura, Jack. Eu tenho mini. Meu. Eu vou ir pra lá. Tem um cara ali, não, né? Não. Eu vou pegar o loot. Não. Tá, vai lá. Eu fiz melhor. Constrói pra ele não tomar mais da espada. O quê? Mano, eu não tenho material, gastei tudo. Nossa. Não, sobe. Meu, alguém tem kit? Toma um chudão, acabou de alguém usar. Alguém tem kit? Acabei de usar. Tá bom. Me dá pra só um, é só. Nossa, gente, o Jack tá. Oxe, cadê minha arma, mano? Tá aí, Jack. Ô, gente, aí. O Jack tá sem munição de 12, ele tá com 4. Jack, vem aqui. Ah, encontrei um kit, calma aí. Agora. Pessoal, a gente já matou. Eu matei 9. Eu matei 3. Eu matei 2. 10. Tu tá aqui, eu sou o único que matei mais gente. Tô com 9 kills. Eu sou que matei menos. Tu joga pra caramba. Eu não jogo muito, não. Tem cara lá no Parque Agradável. Não é pro Parque Agradável que tem muito cara lá. Só tô vendo os aviões lá. Galera, o comandante. Tem coisa aí dentro aí, ó. Tá de brincadeira. Ah, não. Ô, gente, toma cuidado. Fica olhando pra qualquer lugar. Nesse lugar que tá safe. Porque todo mundo só se esconde lá. Vamos embora. Uhum. Vamos lá, pessoal. Calma aí, pessoal. Aguenta aí que a gente já vai fazer. Já vamos fazer sala personalizada já, tá, pessoal? Aguenta aí. Eita, que isso!
Você viu o carro, Jack? O carro pulou. Vocês estão indo pra onde? É ali, ó. É ali naquele lugar ali. Aquele lugar ali é safe. Toma cuidado. Vai correndo, vai correndo, que tem cara em todo lugar. Não, vamos pra... Não, shield! Tem cara que tá na... Tomou 5! Gente, eu tirei o shield! Eu tirei esse cara! Vai, ele tá miado! Que é isso? Olha ali, ó! Poxa, ele tá... Ele tá dançando pra vocês! Vai! Já vai morrer. Ó, gente, confia que a gente vai ganhar. Eu confio. Cara, o cara tá zoando com a nossa cara aqui, velho. Qual? Já tá nem. Qual, cara? Tá zoando. Já que mete bala. Derruba ele pra lá de esquerda. Não, como assim? Vai! Fiz 10 kills. Pega. Pega o loot. Ele tá com a sniper do Malandoriano, eu acho. Ele só tá. Matei! O que é isso aqui, ó? É o jetpack. É o jetpack. Ele tá caindo. Matei! Vambora, Jack. É a gente mais dois. É a gente mais um. A gente mais um. O cara tá aí com você. Tá comigo? Tá alguém aí? Tá, acho que tá com você nessa build, não tá? Meu, o cara tá camperando. É lógico. Esperto, o lugar é só pra camperar. Também aqui. Meu Deus, tô com muito material. Vambora, cara. Eu também tô. Que barulho é esse? Calma aí, pessoal. Vamos ver se a gente ganha essas aqui. Ô, cara, você pode me dar a última aqui? Tem cara dando aqui embaixo, aqui, ó. Ô, cara, você pode me dar essa última aqui? Ele tá aqui com o Jack, Aqui, ó. Comigo aqui, pessoal. Ali. Deixa eu matar. GG, velho. Tá bom, olha. Tá ótimo. Vamos lá, pessoal. Já começamos a live daquele jeito já. Muito obrigado aí, pessoal. Ó, pra vocês verem aqui, tá jogando eu, Sonic e o Egito. Eu matei 5. Sonic matou 11. Sonic é demais. Nossa. Vai ser personalizada. Matei 11 mesmo? Como é? Deixa eu ver. Matou 11. 11, velho. Meu Deus do céu, esses caras jogam demais. 11 mesmo! Deixa eu ver aqui. Oi. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Sai Kurama.